Se ligam, galera! Sou o Game Shooter! Galera, dessa vez vou mostrar o 16º local que vocês poderão lootear armas, munições e kits médicos ilimitados no Dead Island. Antes de começar, galera, veja meu inventário. Eu só tenho essa arma corpo a corpo, o facão, que é a arma que já está equipada e nas mãos da personagem. E também tenho essas duas granadas e mais esses 8 molotovs. E vejo, galera, que na parte direita dessa tela, um pouco mais acima, onde estão as munições, a primeira de cima, a menor, é a munição da pistola. Vejo que eu estou 0/50. Eu zerei, galera, a minha munição da pistola para vocês verem quando eu for pegá-las. E vejo também que eu não tenho nenhum kit médico. Eles ficam aqui embaixo dos álcools. Agora eu vou mostrar minha localização. Vejo que eu estou aqui na parte de cima do mapa. E o local, galera, que eu vou lootear é exatamente aqui, ó, dentro e fora desse galpão. E para vocês, galera, fazerem esse 16º glitch, vocês deverão avançarem na história do jogo até vocês retornarem para esse que é o primeiro mapa quando iniciamos o jogo. É o mapa da Ilha Paradisíaca. E é no momento, galera, que vocês terão que fazerem essa missão primária de volta ao escuro, que vocês terão que virem exatamente aqui onde eu estou, nesse barco, e também na companhia dessa NPC, que é a Jean, e desse outro NPC, que é o Moen, que ele não sossega, fica olhando para todos os lados, como se estivesse procurando alguma coisa, tá, né? Assim, galera, que vocês chegarem aqui, o jogo salvará automaticamente, criando um ponto de controle, e vocês usarão esse ponto de controle que foi criado para vocês lootearem 4 caixas de armas. A primeira caixa de arma, galera, que está bem ali na frente, do lado de fora do galpão, tem esses zumbis, e é por isso que eu vim com os molotovs, que primeiro vou torrar os rabos deles. E também vim com as granadas, com as duas, para poder explodi-los. Eu vou fazer uma verdadeira carnificina. Olha lá, que lindo! Explodiram seguidamente. Esse é o Bruta Monstro, também foi torrado. Tem aquela zumbi lá, ó. Vai torrar não? Torra também, torra. Aí pensei que ela ia andar mais. Ela parou. Torrou. Isso. Morreu. Todos morreram tostadinhos, bem passados. E ao mesmo tempo foram espedaçados pelas granadas. A primeira caixa de arma, galera, está bem aqui, ó. Ela é de nível 3. Vou colocar de volta aqui o facão. Peguei a primeira arma. Eu poderia, galera, ir por aqui pro lado esquerdo? What the fuck? Vem da onde, graça? Toma. Por isso que eu vim com uma arma, galera, porque eu imaginei que poderia se usar. Ele deve ter vindo lá de cima, do telhado do galpão. Deixa eu ver se tem mais um outro ou outra. Tem mais uma lá, ó. Mais uma corredora em cima do telhado do galpão. Espero que ela não venha pra cá. Eu poderia, galera, ir por aqui pro lado esquerdo, mas tem aquele suicida ali. E mais lá no fundo tem dois corredores. Olha lá, passou uma corredora pra lá. What the fuck, tu veio, garota? Ai, que delícia, galera. Matei ela meio que no susto. Decapitei o crânio dela, por isso que eu falei que foi. Que delícia. Eu vou por aqui, galera, pro lado direito, que aqui não tem nenhum zumbi. Nenhum, nenhuma. Vocês poderão também virem por aqui. Lá estão os dois corredores que eu tinha falado pra vocês. Tinha mostrado lá de fora do galpão. E aqui dentro do galpão, aqui na parede, tem esse kit médico. E aqui tem a segunda caixa de arma, que é de nível 2. Let's open this up. E as duas últimas caixas de armas estão aqui. A de cima é de nível 1. E a de baixo não tem nenhum nível. E a munição da pistola está aqui no fundo do galpão, em cima dessa caixa. Agora, galera, vejam como que o meu inventário ficou. Vou descartar o facão, porque eu não vou mais precisar dele. Já usei. Estou com as 4 armas, que eu as lootei nas 4 caixas de armas. Vejo no lado direito da tela que agora estou com 15 balas da munição da pistola. E também vejo que eu estou com um kit médico médio. Após, galera, vocês terem luteado as 4 caixas de armas e pego as 4 armas, também a munição da pistola e também o kit médico médio, é só vocês pausarem o jogo e saírem da partida de vocês. E aqui no menu principal é só vocês retornarem, confirmarem para vocês retornarem
para a partida de vocês? Vou aparecer no mesmo lugar? Apareci? Ah, não vou jogar com essa arma não. Caso eu precise usá-la. Vou deixar essa faquinha aqui. Vamos que vamos. Agora é só lutear tudo de novo. E agora, galera, vamos passar a fazer rápido, para não prolongar muito o vídeo, já que o início eu demorei um pouco justamente, galera, para poder explicar melhor a vocês, que faz parte da introdução do vídeo. Peguei o fatiador. Pega aí. Apertei o botão para poder pegar. Não tinha pego. Vejo outra vez, galera, meu inventário. Agora estou com 8 armas. No lado direito da tela, vejo que eu estou com 30 munições da pistola, 30 balas. E agora vejo que eu estou com 2 kits médicos médios. Vou fazer o mesmo procedimento, sair da partida. E agora vou retornar para ela. E lá vamos nós. Bora lutear de novo. Espero não usar essa arma não. Esperei encher a estamina. Agora sim. Maybe there's something in here. Vocês poderão, galera, fazer a mesma coisa que eu estou fazendo. Ignorar esses zumbis. No caso, estou ignorando eles. Vocês também poderão ignorá-los. Vejo, galera, de novo o meu inventário. Agora estou com 12 armas. Do lado direito da tela, estou com 45 balas da munição da pistola. E estou com 3 kits médicos médios. Saindo da partida e retornando para ela. Vamos embora. Bora lutear mais uma vez. Vou deixar a estamina encher. Partiu. Quero. Ficou no vácuo. Tentou me agarrar, mas foi inútil. Vejo de novo, galera, meu inventário. Agora estou com 16 armas. Vejo no lado direito da tela. Fiquei com a munição cheia da pistola, 50/50. E vejo que agora estou com 4 kits médicos médios. Vou sair. Vou retornar. E lá vamos nós. Lutear outra vez. Vai, estamina, enche aí. Valeu. Let's open this up. Passei no meio dos zumbis. Agora fiquei com o inventário cheio. Essa arma tem bastante dano. Essa tem um pouco mais. E agora, galera, o que eu vou fazer é ver quais armas que tem menos danos. Menos danos do que essas que apareceram. Aí eu descarto e pego elas. Essa tem 309. 329. 221 de dano. 307. É, eu vou descartar essa marreta que só tem 221 de dano. Tchau. Descartei. Aí pego essa aqui. As de baixo, galera, não vou pegar não. Que tem pouco dano. Se eu pegar ela depois, vou ter que descartá-la. Pra poder pegar uma outra arma que tenha mais dano. Só pra confirmar, galera, veja. Que tem esse X vermelho. Porque não tem mais como pegar a munição da pistola. Porque meu inventário está cheio de munição da pistola. E vejo, galera,
que de fato fiquei com 18 armas no meu inventário, que é a quantidade máxima que eu posso carregar. E vejo também que agora estou com 5 kits médicos médios. Vou fazer mais uma vez, galera, para vocês verem o que eu irei fazer. E aí vocês poderão fazer a mesma coisa. Vamos se embora. Bora lutear pela última vez. Vai, Stamina. Representa. Enche aí. Valeu. Tô passando. Ah, galera. Esqueci de descartar uma arma antes. Acho que tem uma com 307, se não me engano. É essa aqui, 307 de dano. Descartei. Não, não. Vai pro chão. É pra eu ter feito isso, galera. Assim que eu apareci no mapa, é já pra ter descartado a arma. E aí já chegaria ali e pegaria logo aquela arma. Interagia logo com aquela caixa de arma ali, de nível 3, que eu interagia primeiro e já pegaria logo. Mas, como eu não lembrei, não tem problema. Acabei fazendo na hora. Já que o jogo pausa ao acessar o inventário. Vou descartar essa aqui, tem 309 de dano. Uma arma boa. Essa já não é boa, porque tem pouco dano. Tem arma no meu inventário com menos dano que essa aqui. Esse soco inglês com 298 de dano. Vou pegar só essa foice brutal. Vou descartar essa aqui com 329. Não sei se tem outra menos do que esse dano para baixo. Justamente para não perder tempo. Peguei. Agora, galera, veja pela última vez o meu inventário. Voltei a ficar com 18 armas. E vocês, galera, poderiam fazer isso da mesma forma. Vocês poderiam fazer quantas vezes vocês quiserem e precisarem até vocês ficarem com o inventário, inventário cheio de armas. E também, galera, vocês poderão ter todas as armas, ou a maioria delas, que nem eu fiquei aqui, com danos altos. E aí ficará a critério de vocês, se vocês quiserem continuar fazendo ou não. Galera, esse foi o 16º local que eu mostrei a vocês, que vocês poderão lootear armas, munições e kits médicos no Dead Island. Vou encerrar agora e voltarei em breve com mais vídeos no canal. Mas antes, como sempre, fazer uma gracinha antes. Fazer uma gracinha antes de sair. Venham. Tamo junto, galera. Ai, se lascaram. E até lá.